Crunchyroll trazendo muitos spoilers aí sobre Darling in the Franxx, perguntas aí inusitadas, e o autor de Darling in the Franxx também numa entrevista aí deixa soltar uma pérola. Ficou curioso? Vem comigo! Poderia ficar com ele para todo o sempre. E aí pessoal, beleza? Ricardo Pimenta, como vocês estão? Espero que estejam muito bem. E hoje a gente vai falar sobre Darling in the Franxx, esse anime fantástico aí que a gente assistiu e a gente fica ansioso por informações. E é isso que eu vou trazer pra vocês, pessoal. Hoje se liga aí que tem notícia boa. Vou deixar melhor aí no meio do vídeo ou no final, não vou te contar, mas tem uma notícia, galera, muito boa. Vocês estão ligados que eu procuro mesmo. Agora eu fui na gringa, pessoal. Entrei lá nos canal gringo, comecei a pesquisar, pesquisei coisa pra caramba. E quem procura acha algumas coisas foda pra caramba. Vai fazer você dar aquela... Sabe? Se liga aí, tô ligado que você gosta de Darling, eu tenho certeza que você vai deixar um like, vai até compartilhar esse vídeo aí, porque você vai ficar tão feliz. Lembrando, assista até o final, pessoal, não somente esse vídeo, qualquer vídeo assista até o final, porque dá trabalho pra caramba. Agora são mais ou menos 3 horas da manhã, pessoal, eu juntei todas as informações. Tô gravando pra você ficar feliz e pra gente dar aquela hypada, porque a segunda temporada de Darling in the Franxx tá chegando, galera! Deixa o like, se inscreva e vem comigo! Galera, vocês estão ligados que os fãs de Darling in the Franxx são meio lunáticos, né? Eu posso falar porque eu sou um. Então a gente é meio fissurado, a gente é doidão, eu posso considerar assim. Tem várias fanbases, Naruto, a gente vê que o povo é doidão pro Naruto, Dragon Ball. Mas eu vou falar com você, Darling, os fãs de Darling tá batendo na porta. Os fãs que mais gostam do anime, pessoal. E os fãs fizeram que o autor de Darling in the Franxx desativasse sua conta no Twitter, pessoal. Isso mesmo, pessoal. O Twitter do autor de Darling in the Franxx foi divulgado ali no site e tal. É um site falando sobre o autor. E eles colocaram um link aí do Twitter do autor de Darling in the Franxx, né, pessoal? E o que aconteceu? Caramba, o trem explodiu ali, sabe? Pá, fez aquela coisa e ele até bloqueou ou cancelou. Creio que ele bloqueou ali, só cancelou temporariamente, alguma coisa assim, ou excluiu a conta dele. Que eu creio que tantas pessoas que foram lá e pediram ele a segunda temporada de Darling in the Franxx, eu acho que a conta dele ficou louca, ele viu aquilo e não tava aguentando mais responder e cancelou a conta dele, pessoal. Os japoneses são meio sistemáticos, vocês têm que entender isso, pessoal. Eles não é igual a gente brasileiro, que a gente abraça, brinca com o outro. Não, pessoal, eles são pessoas mais reservadas, eles gostam do espacinho dele e tal, tudo. Eles não são aquela pessoa tão assim, é o jeito, a cultura deles, eles não estão errados. Mas quando o cara se deparou com isso, pessoal, acho que ele ficou meio bolado, sei lá, ou não conseguia responder, não sei qual sensação que teve. Mas que o povo deu o recado, deu, pessoal. E o cara foi lá até deletou a conta. Eu fiquei triste por um lado, que eu queria, sabe, acompanhar o Twitter dele ali pra saber novidades de Darling in the Franxx. Porém, isso aconteceu. Não sei se foi bom ou foi ruim, deixa aí embaixo nos comentários. Outra informação sobre Darling in the Franxx bem legal, galera, vem da Crunchyroll, mas não da BR, foi de outro país. Infelizmente, tudo que é BR a gente não acha, pessoal, é muito ruim. Procurei e vi uma enquete ali onde a Crunchyroll perguntando aos fãs, né, fãs gerais, qual segunda temporada que eles querem que ela invista, qual que o povo gosta e tal. Ela tem que saber, né, pessoal? Eu mesmo, quando faço algumas enquetes aí na comunidade, é caminho pegar uma informação e trazer mais conteúdo pra vocês. Da mesma forma a Crunchyroll faz. E qual foi o anime que você acha que foi mais pedido nessa enquete, galera? Vamos ver se você adivinha, galera. Darling in the Franxx, né, galera? Você vê todo mundo Darling. Tinha outros animes? É óbvio, com certeza. Mas Darling reinando ali, pessoal. E a Crunchyroll não falou nada, né? Só viu aquilo ali, não deu resposta. Mas o recado foi dito, pessoal. Lembrando, não foi BR. Então não foi nós fãs, foi os fãs também de outros países lutando por essa causa. E eu achei bem legal. Uma coisa que eu ouço muito dos haters de Darling in the Franxx, galera, sempre eu tô ouvindo que eles falam que eu tô ficando louco, eu tô trazendo muito conteúdo de Darling in the Franxx, que Darling in the Franxx já era. Talvez os caras não sei porque não gostam do anime ou fica criticando a gente, o sonho da gente, né, galera? Isso que eu só falando isso, mas semana passada a Crunchyroll, semana passada não, tem uns dias, ela publicou um vídeo de curiosidade de Darling in the Franxx. Você acha que vai publicar à toa, pessoal? E nesse vídeo é um vídeo de curiosidade muito legal, que ela fala quantas vezes a Zero Tio falou Darling, pessoal. O vídeo é simplesmente fantástico, começa a partir do episódio 1, né? Vai mostrando a cena que ela falou Darling, até
até o último episódio, pessoal. E sabe quantas vezes ela falou Darling no anime, pessoal? 176 vezes, pessoal. Eu fiquei com dó da pessoa que dublou a Zero Two, pessoal, porque ela falou Darling 176 vezes, pessoal. É vezes pra caramba, toda ela chamando o Hiro ali, Darling, Darling, Darling. Se você quiser conferir, vou deixar o link aí embaixo na descrição, no comentário fixo. Dá uma conferida nesse vídeo. Foi muito nostálgico eu ver a Zero Two toda hora falando Darling novamente. Foi muito bom. Tô muito ansioso pra ver mais desse anime. Esse anime é foda pra caramba. E você achou que você ia sair de mãos vazias e não ia ouvir nada de Darling the Franxx segunda temporada, meu filho? Achou errado. Aqui em Minas a gente tem um ditado, pessoal, que a gente mata a cobra e mostra o pau. Isso mesmo, galera. A gente faz acontecer mesmo e mostra as provas, galera. E hoje eu fui lá, pessoal, procurei várias entrevistas do autor de Darling the Franxx e eu vi uma com a Crunchyroll ali respondendo, pessoal, se tem sim possibilidades ou não de segunda temporada de Darling the Franxx, pessoal. E essa aí foi muito boa a resposta do autor. Você vai adorar, pessoal. Vou falar com minhas palavras, o texto vai estar aparecendo aí, você pode traduzir para você entender um pouco melhor, porque eu só consegui nesse linguajar o print que eu tirei, né? Mas, galera, significa mais ou menos o seguinte, ele fala, pessoal, que essa obra cansou ele pra caramba, e realmente foi uma obra muito perfeita que com certeza trouxe uma exaustão muito grande pra ele, que ele dedicou pra caramba, e ele fala que ele precisa recobrar as forças dele, pessoal, porque ele sabe que é uma obra muito boa, ele precisa recobrar essas forças, e assim que ele recobrar suas energias, ele vai dar a resposta se vai continuar a segunda temporada de Darling the Franxx. Logo após ele falar isso, ele dá risadas e é somente esse trecho que a Crunchyroll respondendo ali, tá o print aí da Crunchyroll, porém não foi a Crunchyroll aqui do Brasil, porque infelizmente aqui no Brasil a gente só sabe das coisas por último, né, galera? Mas eu fui na gringa, apareceu essa entrevista aí, pessoal, é oficial, tá aí o print pra vocês verem, pessoal, e o autor falou dessa forma. Na minha opinião, o cara pegou, falou que tem possibilidade, galera. Até o momento a gente não considerava isso, pessoal. Não tinha nenhuma frase, nenhuma coisa do autor falando sobre segunda temporada, pessoal. E nessa entrevista ele fala sim, que após recobrar suas energias, pessoal, essa entrevista já tem um tempo, né? Após recobrar suas energias, tudo, ele voltaria talvez a escrever a segunda temporada de Darling the Franxx. Só que ele deveria ver primeiro. Basicamente que ele disse que tem chances de segunda temporada, pessoal. Antes a gente não tinha certeza e agora a gente tem certeza que sim, o autor pensa na segunda temporada de Darling the Franxx. E o cara dá risadinha no final, galera. Pelo amor de Deus, né? Tá na cara, então tem possibilidade sim, galera. Se liga aí que qualquer momento eu vou trazer aí bomba, Darling the Franxx segunda temporada anunciada. Você vai ser notificado. Para isso, deixa o like, se inscreva, compartilha esse vídeo para me trazer mais conteúdos como esse, pessoal. Vou procurar mais conteúdos assim que eu sair mais informações de Darling the Franxx, vou trazer no canal para você saber. Até a próxima, valeu!